mais de 25 anos, a Ultra Rápida, empresa especializada em controles de pragas urbanas e serviços de saneamento, realiza um trabalho eficiente e especializado com as melhores tecnologias, produtos e equipamentos de qualidade, garantindo limpeza e segurança sem prejudicar o meio ambiente. A Ultra Rápida já se consolidou como uma das melhores no segmento, atendendo as maiores empresas de Catanduva e região, que também realiza os serviços de controle de pragas necessários para que as indústrias possam ter toda a documentação relacionada a seguranças e padrão de qualidade do trabalho, como ISO 9001 e ISO 14001. Para a indústria, o controle de pragas é essencial para a segurança do trabalho. Por isso, as instalações precisam passar por um tratamento preventivo e frequente. Nos estabelecimentos comerciais, os profissionais da Ultra Rápida identificam a melhor maneira de controlar esses vetores, utilizando os venenos específicos para cada caso e com foco em locais estratégicos. Nos hospitais, clínicas e consultórios, o controle de pragas deve ser seguido rigorosamente e com frequência para manter padrões altíssimos de higiene e evitar a contaminação do local, dos instrumentos utilizados, dos pacientes e da equipe. Nas escolas, a atenção precisa ser redobrada com as crianças. A equipe da Ultra Rápida utiliza técnicas objetivas e produtos de qualidade, evitando assim proliferação de pragas e a exposição de venenos ao alcance das crianças. Para órgãos públicos, a Ultra Rápida oferece serviços especializados desde o controle de pragas e vetores até a área de saneamento. O trabalho da Ultra Rápida é feito sempre buscando um resultado de excelência e com atenção ao meio ambiente.